Oi, amores. Hoje, terça-feira, dia 1º de dezembro. Estamos chegando no último ano, né? Também começamos aqui, ó, as comemorações natalinas, não é isso? Que geralmente, quando começa dia 1º de dezembro, já começam a enfeitar em casa, né? Só já temos aqui a nossa salinha, né? De gravações, a gente já decorou para o Natal, né? Que ainda daqui é dia 24 e 25. É isso? Vamos à nossa tarefinha de hoje. Não temos livros, mas vocês vão pegar o livrinho de vocês, certo? E vão abrir na página 257. Que a gente já falando sobre esse assuntozinho, que é o volume do cubo e do paralelepípedo, certo? Do cubo e do paralelepípedo. Vocês sabem que o cubo, né, isso que é o dado. É isso. Vocês sabem que é e o paralelepípedo que é a caixa. Não é isso? Eu não nunca consigo fazer a caixa. Né? Eu nunca consigo fazer a caixa certinha. Que aqui é o paralelepípedo, certo? Vocês lembram que para fazer o volume eu sempre vou trabalhar o metro cúbico ou centímetro cúbico, certo? Que é o número 3 que a gente vai trabalhar. E vocês sabem que o volume, vocês sabem que a letrinha V vai ser multiplicado 3 vezes, não é isso? Aqui, aqui e aqui, no caso, a base, a largura e a altura. Não é isso que a gente vai multiplicar, certo? Como vocês têm aí no livro de vocês falando, comprimento, a largura e a altura. Comprimento, a largura e a altura, que a gente faz a multiplicação, certo? Então, a tarefa de casa de vocês é o seguinte. Vocês vão ter, determine o volume das figuras abaixo. Então, você vai ter aqui, ó. Vai ter um cubo, o dado, certo? E ele vai ter as medidas. Aqui. Aqui vai ter 1,5 centímetro, 1,5 centímetro e 1,5 centímetro. Vocês vão ter de resolver isso aí. O que é que vocês vão fazer? Você vai colocar a letra V que eu estou trabalhando, ó. Volume. Aí você vai colocar a letrinha V igual a 1,5 vezes 1,5 vezes 1,5, certo? Você multiplica esses dois aqui. Achou o resultado vezes esse aqui. Aí você já vai receber o resultado. Lembre-se que vai estar o centímetro cúbico, certo? O 3 não pode. Eu não estou trabalhando área. Tem que ser volume, ó. É cúbico, certo? E no outro, vocês vão ter um paralelepípedo, certo? Que é o. Vocês vão ter a medida. Aqui, 6 centímetros. Não é metro. Aqui, 4 metros. E aqui, 2 metros. Vai responder. Coloca a letrinha V de volume igual a 6 vezes 4 vezes 2. Volume é igual. Multiplico, coloco o resultado.
vezes 2. Acho o resultado aqui. Boto M, não posso esquecer, metro cúbico, certo? Vocês têm que resolver desse modo aqui. Tem que colocar. Ah, eu posso fazer direto? Pode. Quem sabe 6 vezes 4, quanto é que dá, vezes 2, pode fazer direto. Eu estou mostrando assim que é mais fácil. Mas quem sabe multiplicar direto, não tem problema nenhum. Dá logo a resposta, tá certo? No segundo quesito é, resolva os problemas. Vocês têm que prestar atenção, interpretar direito o probleminha. É o seguinte. Letra A. Qual o volume de um paralelepípedo retangular de 8 metros de comprimento, 6 metros de largura e 4 de altura? Certo? Você faz, você já tem a medida. Se você não quer desenhar, que já sabe que eu estou falando desse aqui, não é isso? Você quiser desenhar lá, você vai desenhar. Ah, vou fazer com a régua, tia. Não, porque a medida às vezes não vai dar para fazer certinho. Então, não faça. Pode desenhar mão livre, faz lá uma caixinha. Então, com essa medida, você já tem. Você sabe que 8 de comprimento seria aqui, 8. É 6 de largura e 4 de altura. Seria aqui, ó. Aqui, né? Aqui é a caixa. Você vai fazer, certo? E resolve o probleminha. Esse número vezes esse vezes esse. Letra V, certo? Letra B. Qual o volume de um cubo de 6,5 metros de arestas, de centímetro de aresta? Você já sabe como é um cubo. Se só tem aí uma medida, você sabe que o cubo, ele tem, é um dado, ele tem as medidas iguais. Então, o que eu só tenho aí? 6,5, então aqui, ó. Aqui é 6,5, 6,5, 6,5, certo? Eu estou falando de o quê? Do cubo. O cubo, se só tem uma medida, o cubo ele tem as medidas iguais. Já o paralelepípedo não. Ele tem 3 medidas diferentes. Aí você vai resolver. No terceiro quesito, você vai desenhar um ângulo obtuso, um ângulo reto, um ângulo agudo e um raso. Vocês lembram? Aqui temos um ângulo, né? Temos aqui outro ângulo, eu não vou falar o nome, certo? Tenho outro aqui. E tem outro aqui. São esses 4 ângulos aqui. Então vocês vão dizer, vão desenhar. Qual desse aqui é o ângulo obtuso? Qual desse aqui é o reto? Qual desse é o raso? E qual desse é o agudo? Tá vendo? Só revendo alguns assuntos. Sempre voltado para vocês nas tarefas. Sempre revendo um assuntinho se a gente já deu. Da primeira, segunda ou terceira unidade, tá certo? Beijo, até a próxima aula. Fiquem com Deus.